Tá pouco pra acabar primeiro. Já é quinta-feira, meu querido. É? Página 21. O terremoto que atingiu o Chile em 27 de fevereiro de 2010 teve uma intensidade de aproximadamente 9 graus na escala Richter. E seus efeitos foram sentidos em várias regiões, inclusive em São Paulo, a 2.850 quilômetros de distância. A escala Richter é usada para medir a intensidade de um terremoto e é determinada pela fórmula empírica simplificada. Foi simplificada essa, tá? Então a galera que trabalha com isso usa uma fórmula um pouco pior que essa. Como assim fórmula empírica? Como assim, né? Fórmula empírica. Na qual E é a energia liberada no terremoto em quilowatt-hora. E0 é igual a 7 vezes 10 na menos 3 quilowatt-hora. Determine o intervalo correspondente à energia liberada no terremoto do Chile em gigawatt-hora. E ele diz que gigawatt-hora, 1 giga... giga é igual a 10 na 6 quilo. Ele dá essa dica aqui. Muito bem. O que é uma fórmula empírica? Empiricismo. O que é? Empírico. Empírico é não teórico. Empírico é prático. Certo? Empírico é algo que eu vou lá, faço uma experiência, conto o que está acontecendo e a partir daqueles fenômenos observados monto uma equaçãozinha que rege o fenômeno. Não dá para deduzir a equação de outra forma que não seja através da observação daquele experimento. Ou seja, uma fórmula que nasce da observação experimental, ela é empírica. Aí, claro, depois dessa fórmula básica eu posso deduzir outras fórmulas. Aí já seriam deduções teóricas. É muito louco, eu sempre gosto na física deduzir as formulazinhas, né? A partir de uma fórmula, a partir da definição de trabalho, a gente foi lá e deduziu um monte de equação. A partir da segunda lei de Newton, uma fórmula empírica, força igual a massa e aceleração, certo? Aí surge um monte de outras coisas. A partir da definição de velocidade média, distância sobre tempo, surgiu um monte de outras coisas, certo? Então fórmula empírica é aquela que nasce da observação experimental. Uma fórmula empírica que me chama muita atenção... Na ótica, a maioria das fórmulas são dedutíveis para a geometria. Nós vamos ver ano que vem, muito legal, no final do ano. Mas tem uma fórmula que é de revolta, que é a fórmula seguinte, ó, 360 sobre alfa menos 1. É para calcular o número de imagens formada por dois espelhos planos. Pega dois espelhos planos, bota um no cantinho do outro, assim, certo? E o alfa, meu Deus, o que é isso? O alfa é o ângulo entre os espelhos. Tu bota ali o ângulo entre os espelhos, faz a conta, tu vai ver quantos de ti tu vai ver ali no espelho. Certo? Por exemplo, para dois espelhos em 90 graus, tu vai te ver quantas vezes? 360 dividido por 90? 4. 4 menos 1? 3. Vai ter 3 de ti. Um naquele espelho lateral, um no espelho da frente, vai ter um de ti bem no meio entre os espelhos. E quanto mais tu fecha o ângulo entre os espelhos... mais de ti surgem. Tudo bem? Certo? E quando o ângulo for zero? Quando os espelhos tiverem um ângulo zero, um em relação ao outro. Um espelho de frente para o outro. Quanto é que é 360 dividido por zero? Infinito. E realmente, né, são infinitas as imagens. Tudo bem para vocês? Vocês já tiveram o prazer, né, de botar um espelho na frente e outro atrás e ficar tentando olhar no infinito, né? É muito legal. Quando for lavar a mão lá no Floripa Shopping, tu pode curtir esse momento. Certo? Tem espelho na frente, espelho atrás. Eu sempre fico ali curtindo os infinitos Zeus que aparecem ali. Essa fórmula não dá para deduzir matematicamente a partir de geometria. Ela é uma fórmula empírica. Isso é revoltante. Uma fórmula tão idiota como essa não dá para provar, ó, já que a geometria é assim, já que a luz anda em linha reta e papum, o ângulo de incidência é igual a de reflexão, tá aqui. Não dá. Isso é revoltante. Ah! Fórmula o quê mesmo? Obrigado. Fórmula empírica. Ano que vem nós trabalharemos com essa fórmula aí. Muito bem. Voltando ao terremoto. Muito mais divertido. 1. Quanto é que deu o terremoto lá?
foi a intensidade registrada na escala Richter? 9, né? Então quanto é que vem aqui? 9, muito obrigado. 9 é igual a 2 terços vezes log de E. O E é a intensidade do terremoto que ele pediu, né? E quanto é que é o E0? 7 vezes 10 na menos 3 kWh. Depois ele quer que eu passe para gigawatt-hora. Vamos lá, galerinha. Vamos trabalhar isso aqui. Vou passar o 3 para lá, o 2 para cá, né? 9 vezes 3 sobre 2 é igual a log de E sobre 7 vezes 10 na menos 3. Tá bonito? E agora? O que dá para fazer? Aplica de definição. Qual é a base desse cara? 10, né? Então vai ficar assim, 10 elevado ao logaritmo 27 sobre 2 é igual a E sobre 7 vezes 10 na menos 3. Tranquilo? O que é isso, hein, meu amigo? Vamos fazer assim, ó. Tá dividindo, passa. E é igual 7, tenha fé, vezes 10 na menos 3, que multiplica. Olha, cara, isso aqui, a gente, para de repente deixar mais bonito, vamos pensar assim, ó, raiz quadrada de 10 na 27. Concordam? Certo? Porque aí eu posso escrever um número aqui par para poder tirar da raiz quadrada, né? Acho que assim a gente vai conseguir uma aproximação melhor. E igual 7 vezes 10 na menos 3, raiz de 10 na 26 vezes 10. Raiz de 10 na 26, 10 na 13, 7 vezes 10 na menos 3 vezes 10 na 13, raiz de 10. E aí ficamos com E igual 7 raiz de 10 vezes 10 vezes 10 na 10. Isso por enquanto está em quilo watt hora. E ele quer, na verdade, em gigawatt hora. Então, ó, ele está me falando que 1 giga é a mesma coisa que 10 na 6 quilo. Eu ainda vou alterar isso aqui. E igual a 7 raiz de 10. 10 na 4 vezes 10 na 6 kWh. E ele falou que 10 na 6 kg é igual a giga, né? 10 na 6 kg é igual a giga. Então vai ficar E igual 7 raiz de 10 vezes 10 na 4 gigawatt-hora. Só que Se ele me pedir uma resposta num formato diferente, eu sei que o raiz de 10 é 3, alguma coisa, né? Certo? Então 3 é 7, 21. 21 nos quebradinhos, vezes 10 na 4 giga. O que, que ele tem lá? Ah, ficou aberto, ó. Determine o intervalo correspondente à energia liberada no terremoto do Chile em gigawatt-hora. Pois é, o intervalo, isso me deixou curioso, o intervalo, o meu intervalo correspondente. Eu poderia dizer então que, né, que está entre 3 vezes, entre 21 e 22, certo? 10 na 4 gigawatt-hora. Pois não. Vezes 10 no giga, no quilo. 7 vezes 10 na 21 sobre 2. 7 vezes 10 na 21 sobre 2. Isso vai ficar 7 vezes raiz de 10 na 20 vezes 10. Isso vai dar 7. 10 na 10. Raiz de 10, isso vai dar 7 raiz de 10, 10 na 4,
vezes 10 na 6. Vai dar igualzinho meu. Legal, né? Mostrando que a propriedade é válida. Muito bem, muito bem. Agora, olha só, vamos ver o que o doutor fala, né? Eu gosto é disso. Fala. Aqui tu diz? 3 vezes 9, 27, certo? Sobre 2. A base elevada ao logaritmo é igual ao logaritmando. Certo? A base é 10. Quando não tem nada, a base é 10. Beleza? Tudo bem? É isso aí. Ô, galerinha, olha só, vamos ver. Eu tô curiosíssimo pra ver o que o nosso amigo doutor falou nessa questão. Tô curiosíssimo. Página 21, exercício 1. Página 21, exercício 1. Essa parte pra mim é a melhor. Aqui. Pois é, olha só. Ele chegou exatamente onde nós chegamos. Só que depois ele falou, olha, essa energia está entre tal e tal valor. Exatamente aquilo que eu tinha mencionado, né? Ou seja, daí é para dizer que está entre 3 e 7... 21, né? Certo? Entre 21, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 e 22, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Só tem um detalhe, hein? Ele... O nosso ficou melhor que o do amigo. Ele disse que a resposta, para ele não ter que usar a aproximação da raiz ali, ele botou assim, ah, já que o expoente ficou com vírgula, ele fez a divisão do expoente com vírgula aqui, ó. Certo? E aí deu 13, deu 10,5 aqui, né? Aí ele pegou, vamos dizer que é entre 10, 10 na 10 e 10 na 11. Certo? Ou seja, o dele ficou com um intervalo muito maior que o nosso. O fato de nós termos a fé de simplificar, manter a raiz e usar a aproximação da raiz de 10, deixou humildemente a nossa resposta muito mais estreita que a dele, ou seja, mais precisa. Oh, fiquei orgulhoso de mim mesmo. Ele falou que estava entre 70 mil, e certamente é mais que 70 mil, 210 mil, quilogigawatt-hora, isso aqui está em gigawatt-hora. E ele falou que poderia ir até 700 mil, e nós sabemos que não pode ir até 700 mil. Então a nossa resposta ficou muito melhor. Legal, legal, fiquei feliz. Geralmente sou eu que me arrombo, e dessa vez eu acho que a gente superou. Ô galerinha, olha só. Na questão 2, na questão 2 da página 21 ainda, vamos ver se a gente consegue matar mais uma. O pH do suco gástrico, comentei, né, que logaritmo era usado para pH, né? O pH do suco gástrico presente no estômago humano varia no intervalo de 1 a 3. Ou é ácido mesmo, hein? O valor do pH está relacionado com a concentração de íons de hidrogênio através da equação potencial hidrogênio iônico, pH, é isso que significa, né? É menos o logaritmo decimal de H+, da quantidade de H+, na base 10. Assinale abaixo o número correto de vezes que a concentração de íons do hidrogênio diminui quando o pH aumenta de 1 para 3. Vamos botar 1 primeiro. 1 é menos o log da concentração de H+, na base 10. Aplicando definição... 10 elevado a 1 é igual... Vou botar esse menos aqui, pode ser? Tenho direito, não tenho? É igual a concentração de H+, na menos 1. Se eu inverter ali, 10 é igual a 1 sobre a concentração de H+. Logo, a concentração de H+ ficou igual a 1 sobre 10, que é 0,1. Agora vamos ver o pH 3, que ele falou, né, que é o intervalo, não é isso? 3 é igual ao logaritmo de H+, na menos 1, usei a propriedade, na base 10. 10 elevado...
elevado a 3 é igual à concentração de H+ na menos 1. 1.000 é igual a 1 sobre H+ na menos 1, concentração. Está dividindo, passou multiplicando, multiplicando, dividindo. A concentração de cátions de hidrogênio fica 1 sobre 1.000, 0,001. Ele perguntou, diminuiu quantas vezes? Assinale abaixo o número correspondente de vezes que a concentração do hidrogênio diminuiu. Daqui para cá, quantas vezes a vírgula pulou para a esquerda? 2. Isso equivale a dividir por 100. Diminuiu 100 vezes. Letra C. Bem legal essa questãozinha aí. Bem bonitinha para conectar com... Vocês já viram um pouquinho de pH na química? Não viram ainda? Ano que vem vamos dar uma olhadinha nisso. Fala. Aí, no começo, em vez de eu pegar o menos 1 para falar, eu multipliquei por menos 1, 10 menos 1, 10 menos 4. Foi só igual a menos 1, posso fazer isso. Repete, por favor, desculpa. Eu multipliquei por menos 1, estava ali 1 igual a menos o valor de 4. Aí mudou o menos aqui. Isso, e tirei do outro lado. Aí ficou aqui, inverteu aqui e vai inverter lá. Não problema nenhum, perfeito, usa as propriedades. Isso, não, assim, ó, vai acontecer muito isso, tá? De caminhos bem diferentes. Agora, cara, como está expandindo a nossa matemática, mais chance de acontecer isso, caminhos diferentes. E é sempre bom fazer a pergunta que tu fez, para conferir realmente se não foi um golpe de sorte, se as propriedades foram usadas corretamente. Show de bola, falta só... Ai, meu Deus! Tua tarefa, cara, além de terminar essa página aí, né, que foi combinado, é dar uma lida só para tu absorver melhor a ideia de progressão geométrica. Ou seja, de repente vale a pena tu ler e fazer a página 23 para introduzir a ideia. Certo? Que aí na próxima aula eu corrijo isso. E se sobrar um tempinho, dou uma avançada legal.